Olá, meu nome é Tamara, eu sou mestranda no programa de pós-graduação em Imagem e Som, PPGs da UFSCar. Eu pesquiso a recepção da atriz Lizzy Brooks no Brasil, sob orientação dos professores Josete Monzani e Carlos Roberto de Souza. A Lizzy Brooks, ela foi uma atriz estadunidense que vivia sob o contrato da Paramount. E ela fazia parte do Star System, do sistema de estrelas estadunidense, desse período do cinema silencioso. Os filmes dela, os principais, datam da segunda metade da década de 1920, que é o meu recorte, é o recorte temporal da minha pesquisa. A escolha de Lizzy Brooks como objeto deriva inicialmente de uma curiosidade minha sobre como a sociedade recebia uma mulher como Lizzy, como um gênio transgressor. E que está presente não só nas personagens dela, mas também nas narrativas em torno da breve e conturbada carreira que ela teve. A Louise, ela é quase exclusivamente conhecida por uma única personagem, Lulu, no filme A Caixa de Pandora, que ela foi dirigida por Pabst em 1929 na Alemanha. E, inclusive, esse é o filme do meu projeto inicial do mestrado, quando eu entrei. Mas numa pesquisa que eu fiz na Biblioteca Digital da Biblioteca Nacional, eu descobri que não só A Caixa de Pandora, mas o outro filme que ela fez com o Pabst também, Diário de uma Garota Perdida, que os dois eles não foram exibidos no Brasil, não tem nenhum vestígio de distribuição dos filmes no Brasil. A Caixa de Pandora é citada em uma matéria ou outra, mas nada sobre a exibição mesmo, na sala de fato, uma estreia. E eu fiquei muito curiosa sobre isso, que os filmes, né, pelos quais ela é mais conhecida não foram assistidos na época aqui. E, né, pesquisando mais, uma extensa pesquisa na biblioteca, eu pude perceber que a Louise era uma das principais atrizes, né, hollywoodianas aqui no Brasil, uma das preferidas do público brasileiro. E inclusive ela era idolatrada por outros filmes que hoje são considerados esquecidos ou até perdidos mesmo, considerados perdidos. E isso me intrigou bastante, por isso que eu mudei meu projeto. Esses filmes dela que fizeram sucesso no Brasil na época, na década de 20, eram filmes do contrato ainda dela com a Paramount, antes de ela se rebelar contra o sistema e ir para Europa fazer três filmes, que ela fez dois filmes com Pabst e um filme na França. Então, ela não gostava de viver sob a pressão do Star System e ela se rebelou, foi para a Europa e quando voltou ela foi punida. Ela não foi mais aceita por nenhum estúdio, ela não conseguia trabalho, a história dela é pesada. Então, a vida profissional da Louise Brooks é um exemplo muito claro do modus operandi patriarcal, onde a mulher é ao mesmo tempo celebrada por ser propagadora da modernidade, punida pela subversão, né? As mulheres, elas foram as grandes protagonistas do processo de modernização, usados como escopo da difusão do consumo no virado do século, século 19 para o século 20, mas numa relação paradoxal, elas também foram as mais julgadas por efetivarem a modernidade em suas personalidades, assim. O que se conclui na leitura dos periódicos, nas inúmeras críticas às mulheres modernas, as ditas mulheres modernas, a mulher podia ser usada para vender o ideal de modernidade, mas não praticá-la de fato. Então eu faço uma análise da cultura brasileira da Primeira República, em especial as duas principais cidades, claro, Rio de Janeiro e São Paulo, que são cidades em processo mais efetivo de modernização, que a gente pode afirmar a presença mesmo do cinema num território grande, com redes de sociabilidade, e com um olhar muito mais direcionado para as mulheres. Para entender que tipo de sociedade mesmo recebia, como foi construída essa mentalidade, os costumes, de que forma os padrões de beleza e de comportamento iam sendo alterados de acordo, né, com o contato com os filmes hollywoodianos, dos quais a Louise Brooks está inserida. Então, todas as vezes que os filmes dela eram exibidos nas salas brasileiras ou que o rosto dela era estampado na imprensa, acredito que toda vez que isso acontecia era deixado um imaginário estético-social e eu quero entender que tipo de imaginário estético-social era deixado na cultura brasileira através de Louise Brooks.